Aí, Oséia Luiz Pereira, olha o tamanho da soja aí, ó. Tô na caminhonete aqui, tá da altura da caminhonete praticamente aí, ó. E é igualzinha. Se eu entrar aí dentro, ela me some. A soja, aí é soja. Você ainda não viu soja esse ano desse tamanho não, desse tipo não. É soja. Você tá entendendo? Luxo, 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 luxo. A soja tá com mais de, eu creio, mais de metro de altura aqui, ó. E igual, toda igual. Aqui é luxo. Tá entendendo? Fazenda para vender, nós vamos vender. Tá plantando mil, tem 1.200 hectares de soja aqui. O restante está em pasto, certo? Mas é luxo. Vou te mandar direitinho o relatório dela. Que luxo.